Josué é mais um dos casos do jogador baixinho demais para fazerem sucesso no futebol. Assim como muitos miudinhos da bola que foram subestimados, Josué mostrou que tamanho pode até ser documento, mas que talento não tem tamanho. E foi baixinho mesmo que ele se tornou um dos jogadores mais importantes da sua geração. Campeão por onde passou, inclusive na seleção brasileira. Mas e aí, o que aconteceu com Josué? Por onde anda o craque? Se aposentou? Ainda joga? Fica tranquilo que eu vou te contar, mas olha, se você ainda não é um inscrito no canal, faz o seguinte, se inscreve aqui primeiro, assim você apoia o nosso trabalho e recebe mais vídeos como esse, beleza? Josué Anunciado de Oliveira, mais conhecido como Josué, ou Zu, como é seu apelido em terra natal, nasceu em Vitória de Santo Antão, no Pernambuco, em julho de 1979. De uma família humilde, ele viu cedo o futebol sua oportunidade de mudar de vida. Em um jogo ainda menino, ele jogou tão bem, mas tão bem, que o treinador do time rival, que era de uma escola de elite na cidade, deu uma bolsa de estudos para Josué, para que ele jogasse defendendo o time dele e assim ele ia sofrer menos contra Josué. Josué conta que se sentia muito constrangido, porque no colégio ele via todas as crianças chegando com os pais de carrões, enfim, e ele não tinha essa condição. Mas ele seguiu sua toada sabendo muito bem o que queria, embora muitos o subestimassem. Estudava, jogava no futsal pelo colégio e no time de campo jogava pelo Clube Atlético do Porto, da cidade de Caruaru, e foi assim que ele foi levado para Goiás. E todos que olhavam para Josué e diziam que pela estatura e por ser franzino ele não chegaria em lugar algum, tiveram que engolir as palavras, pois Josué não só chegou ao Goiás, como brilhou por lá enfileirando diversos troféus, como também chamou a atenção de gigantes do futebol brasileiro e fechou com o São Paulo. No tricolor do Morumbi, ele fez uma dupla memorável com o Mineiro e ganhou os títulos Paulista, Libertadores, Mundial de Clube, duas vezes campeão brasileiro, chegou à seleção brasileira e foi campeão da Copa América, Copa das Confederações, além de ter jogado uma Copa do Mundo com o Brasil em 2010 na África do Sul. Ele brilhou na Europa, levando o Wolfsburg ao inédito título da Bundesliga. E detalhe, Josué era o capitão da equipe, onde levantou o troféu e até hoje é ídolo na terra bavária. O Josué podia ter parado por aí, mas como sempre, ele pensou grande, diferente daqueles que sempre desconfiaram dele. Josué voltou ao Brasil e foi campeão da Libertadores da América mais uma vez, só que agora com o Clube Atlético Mineiro. E no Galo, ele ainda venceu a Recopa, uma Copa do Brasil e duas vezes o Campeonato Mineiro. Em dezembro de 2015, Josué então, enfim, anunciou sua aposentadoria dos gramados. Um campeão que nunca brincou em serviço e ganhou tudo por onde passou. Depois da aposentadoria, Josué começou a trabalhar agenciando a carreira de alguns jogadores. Inclusive, fez uma parceria com o time da cidade de Caruaru para a formação desses atletas, tanto na base quanto no clube profissional. Agora sim, ok, vamos falar sobre o elefante branco no meio do vídeo. Vocês também acham ele parecido demais com o Zezé de Camargo? Bom, eu acho. E a relação de Josué com a música sertaneja vai além da aparência com o Zezé de Camargo, viu? Você sabia que o Josué é empresário da dupla sertaneja João Lucas e Marcelo, que ficou conhecido pelo famoso hit Eu Quero Tchu, Eu Quero Tchá, lá de 2012, Eu Quero Tchu, é aquele mesmo, meu amigo. Pois é, o Josué não brinca em serviço, fez sucesso nos campos e agora é um baita de um agente de talentos. Mas e você, se lembra do volante? Ele teria vaga no seu time? Deixa aqui nos comentários e não esquece também do like no vídeo. Eu fico por aqui, a gente se vê na próxima história, valeu e tchau, tchau!